Fala galera, beleza? Bom, tô vindo pra mais um vídeo do canal. Nesse vídeo de hoje eu trago pra vocês mais um vídeo comparativo. Dessa vez estamos comparando o Galaxy S23 FE versus aí o Xiaomi 13 Lite. Vamos ver qual desses dois aparelhos é o aparelho mais indicado para você estar comprando atualmente, beleza? Então, bora iniciar nosso comparativo aqui sem mais delongas. Começando aqui na parte 1 do nosso vídeo, que a gente fala de algumas informações específicas, né? Tipo, a base realmente ali, técnica que você tem que dar um observado quase que na hora de comprar seu aparelho. Primeira coisa aqui, suporte à rede. Ambos atualmente suportam a rede 5G. Processador, a gente tem 2,4 GHz octa-core Xiaomi 13 Lite e um processador de 2,8 GHz octa-core para o S23 FE. Versão do Android, atualmente ambos estão rodando no Android 13. Peguei os dois com a maior capacidade, ou seja, 256 GB. Tela, a gente tem 6,55 polegadas Full HD Plus para o Xiaomi 13 Lite, uma tela de 6,4 polegadas Full HD Plus para o S23 FE. Falando da filmagem, aqui no Xiaomi 13 Lite temos suporte a 4K até 30 fps e no S23 FE 8K até 30 fps, né, por conta do processador ser mais parrudo, né, tem acesso a essa filmagem, né. E por enquanto aqui no processador que a gente tem no Xiaomi 13 Lite o suporte fica até 4K 30 fps, mas também não fica muito longe em questão de qualidade, beleza? Então aqui na parte 1 a gente tem 6,2 para o Xiaomi 13 Lite e 7 pontos aí para o S23 FE. Aqui na parte 2 eu falo de características, começando pela proteção da tela. No caso aqui do Xiaomi 13 Lite, a gente tem o Gorilla Glass 5, e do S23 FE também é o Gorilla Glass 5, né? Ou seja, uma proteção bem similar nos dois aparelhos. Falando de câmera frontal, a gente tem um sensor de 32 megapixels com abertura de f2.27 no Xiaomi 13 Lite, um sensor de 10 megapixels com abertura de f2.4 no S23 FE. Falando de câmera traseira, são três sensores no Xiaomi 13 Lite: o principal de 50 megapixels, mais um de 8 e mais um de 2 megapixels. Já na traseira, com abertura de f1.8, 2.2 e 2.4. Já que no S23 FE são três sensores também: principal de 50 megapixels, desculpem, um de 12 megapixels e mais um de 8 megapixels. Abertura inicial de f1.8, 2.2 e 2.0. Falando de tela, a gente tem um painel OLED de 120 Hz com taxa de toque de 240 Hz com 402 ppi no 13 Lite, e no S23 FE a gente tem um painel dinâmica AMOLED 2X de 120 Hz com 409 ppi. Bateria, os dois aí possuem 4.500 mAh, com carregamento de 67 watts no Xiaomi 13 Lite e 25 watts no S23 FE. Nenhum desses tem suporte de cartão de memória, os dois são dual chip e nenhum desses tem suporte e acesso à TV digital. Beleza? Então aqui na parte 2 a gente tem 8,6 para o Xiaomi 13 Lite e 8,2 para o S23 FE. Na parte 3, falando do poder de processamento, o chipset do Xiaomi 13 Lite é da Qualcomm, que é o Snapdragon 7 Gen 1, e o do S23 FE é da própria Samsung, que é o Exynos 2200. CPU, a gente tem um núcleo de 2,4 GHz Cortex A710, mais 3 núcleos de 2,36 GHz Cortex A710, mais 4 núcleos de 1,80 GHz Cortex A510. Já na CPU do S23 FE, é um núcleo de 2,8 GHz Cortex X2, mais 3 núcleos de 2,4 GHz Cortex A710, mais 4 núcleos de 1,78 GHz Cortex A510. A GPU do Xiaomi 13 Lite é Adreno 644, e do S23 FE é AMD XClips 920. Ambos possuem 8 GB de memória RAM, beleza? Então aqui a gente tem 4 pontos para o Xiaomi 13 Lite e 5,5 para o S23 FE. Aqui na parte 4 eu falo dos preços, né? Em média, eu consegui achar aqui pela loja da Amazon o Xiaomi 13 Lite por R$ 2.601. Já o S23 FE pela mesma loja, né? Se eu não me engano, não lembro se eu peguei aqui do Mercado Livre ou se foi da Amazon, mas eu achei ele na faixa de R$ 3.413, né? O melhor preço dele atualmente, beleza? Então, por questão de estar mais barato, 2 pontos Xiaomi 13 Lite, e por estar um pouco mais caro, 1 ponto S23 FE.
Agora nós vamos aqui na parte 5, são as pontuações, fala para vocês qual foi o aparelho vencedor. Bora lá. Então a gente tem aqui 6.2 mais 8.6 mais 4.0 mais 2.0, totalizando aí 20.8 aqui pro Xiaomi 13 Lite. E nas 23 FE a gente tem 7 pontos mais 8.2 mais 5.5 mais 1.0, totalizando aí 21.7. Então, galera, o S23 FE foi o aparelho que venceu o nosso comparativo de hoje. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Fiquem com Deus e até o próximo.